Oi, gente, eu tô passando aqui no começo do vídeo pra poder explicar pra vocês como vai funcionar essa trollagem. É super simples. Eu vou usar a minha poção de invisibilidade durante o esconde-esconde. Eu vou tentar trollar os meus amigos. Os meus amigos são o Wesley e o Felipe. Vamos ver se eles vão cair nessa trollagem. Vai ser uma coisa muito engraçada, então vamos lá. Pessoal, suave, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. Hoje eu não tô sozinho, tô com os meus amigos aqui, o Felipe. E aí, pessoal? E também tô com o meu amigo, o Wesley, que ele não para de andar. E aí, galera, tô feliz aqui, tô andando porque eu gosto de andar, eu tomei café hoje, eu tô muito elétrico. Pelo visto, ele bebeu uns 5 litros de café, gente. Mas é isso aí, no vídeo de hoje, nós vamos se esconder, brincar de esconde-esconde. Vocês gostam de brincar de esconde-esconde? Eu gosto. Sim! É claro, eu adoro brincar de esconde. Gente, aqui atrás da gente vai ter o sorteador e a cor do bloco que sair vai ser o procurador, beleza? Então vamos lá, se sair azul é a cor do Felipe, se sair amarelo é a minha cor, se sair verde é a cor do Wesley. Então vamos lá, é três, Wesley, você não tá roubando não, Wesley, ladrãozinho, não, não fiz nada, ladrãozinho. Não, não fiz nada, não pode apertar aí, não fiz nada não, gente. Três, dois, Wesley. Ué, não, não pera, nada, devolve. Não, tá ali, ó. Tá ali, pronto, tá aqui, eu coloquei. Né? Botou, né? 3, 2, pode fazer nada, não. Ai, para de roubar. 3. Ô, devolve. Tá me sabotando, hein? Devolve. Tamo aqui. Ai, não, mas eu não tinha tirado, não, gente. Tá, eu ia tentar fazer uma trollagem, né? Mas não consegui, não. 3, 2, 1, vai! Bem feito. Bem feito o quê? Nessa coisa não é minha? Ninguém mandou roubar. Não, essa coisa não é minha? Agora você quem que vai contar. É minha? Quem falou que essa coisa é minha? Não. Então, gente, eu vou explicar as regras pra vocês. É super simples. É aquele pega-pega, aquele brincadeira. É aquele esconde-esconde raiz, gente. O procurador conta até 30. Assim que ele achar o primeiro, a primeira pessoa que está se escondendo, ele vai contar 2 minutos. Se em 2 minutos ele não encontrar o próximo parceiro, quem tá se escondendo ganha, entendeu? Entendeu? 30 segundos pra contar. A partir do momento que eu achei o primeiro escondido, aí eu conto 2 minutos. Se em 2 minutos eu não consegui achar, eu perdi, entendeu? Então pode contar até 30, Wesley. Vamos lá, Filipinho! Vai. Vamos embora! E é 5. E é 10. Ah, ladrão. E é 15. Conta direito. E é 20. Conta direito. 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, que ele escondeu, lá vou eu. E eu vou achar, já achei um, olha lá, achei. Mentira, achei não. Ai, meu Deus, que susto. Meu Deus, ele me assustou. Eu jurava que ele tinha me achado, velho. Achei, Natan, achei. Te achei, Natan. Pode sair daí já, pode vir aqui pra sala, já achei. Para de assustar eu, mano. Ai, meu Deus. Eu acho, peraí, cadê? Conhecendo o Natan, eu sei. E aí, Wesley, onde é que você tá? Você pode falar pra galera do vídeo? Ô, Felipe. Oi, Felipe, é sério mesmo que você tá aí atrás? Não, não, pode olhar. Dá pra ver metade do seu corpo aí. Ai, velho, eu sou péssimo. Vai, eu fui achado. Eu tô vendo metade do seu corpo aí. Desculpa. E agora, como faz? Você me achou, tem que fazer o quê? Eu tenho que te ajudar a procurar? Agora você tem que me ajudar a procurar o Natan agora. Não é, Natan? É isso mesmo, né? É isso mesmo, eu tô escondidinho. O Natan tá lá embaixo da casa, não sei. Vamos ver lá embaixo, Wesley. Vamos lá. Ó, eu acho que é melhor a gente se separar. Vamos se separar, porque a gente fica mais fácil a gente achar ele. Aí você achar, grita assim, achei! É, isso daí. Boa. Boa. Natan, você tá onde, hein? Natan. Não sei. Eu acho que eu vi o Natan, hein? Não sei. Eu não achei, posso nem achei, você achei, mesmo. Achei. Aonde ele tá? Achei. Ele tá aqui embaixo, ele tá andando. Ai, isso aí não pode não, hein? É só o procurador que procura, hein? Não vale sair não, hein? Ué, mas os dois procurarem? É, oi. Não, não, não. Não, tá bom, então vai, tá bom. É só o procurador que procura. Tá bom, é só o procurador que procura. Tá, então não valeu, desculpa.
Cadê? O Natan! Alguém tá contando o tempo? Alguém tá contando o tempo? Eu não tô contando tempo, não. Não, pra mim não tem tempo, não. Só resta um minuto, hein? Daqui a um minuto eu vou ganhar, hein? Já? Como assim? Já? Um minuto, hein, pra eu ganhar. Não. Eu vou achar. Mas você podia dar uma dica, né? Vamos ver. O tamanho dessa casa. Eu tô perto mansão, né? De uma bola de futebol. Ah, acho que já sei onde você tá. Ai. Aqui, peraí, vamos lá. Você tá em algum lugar da casa. É, achou, né? Acertou. Pronto. Peraí, já que é bola de futebol? Só porque eu sou bem amigo. Eu vou te dar mais um minuto, vai. Procura, pode procurar. Eita! Tá bom então, tá bom. Tá chegando, hein? Eu acho que deu mais aqui, um minuto, viu? Eu vou te dar mais um minuto pra tu me achar. Perto da bola de futebol? Sim, eu tô perto da bola de futebol. É bola de futebol ou bola de basquete? Bola de futebol. Bola de futebol, será que ele tá... Não, não é possível, não. Bola de futebol. Tá quente. É possível. Tá quente? Tá quente. Ó, um minuto certinho. Se tu não Mas você tá me vendo? Se tu não me encontrar daqui a um minuto, aí eu vou ganhar, porque eu sempre ganho. Não, não é possível que eu tenha um bola de futebol aqui lá de fora, não. Cadê? Será que ele tá aqui? Não, eu já vim aqui, já. Ele não tá aqui dentro. Não, aqui não tem bola de futebol. Um minuto, hein? Um minuto e contando. Ah, é difícil aqui, cara. Tá uma mansão aqui, não tem nem como. Me acha, então. Ah, é o que eu tô tentando fazer, né? Só me achar. Enquanto isso, tá o Felipe tira um descanso ali, né, de Felipinho? Tá descansando ali. Tá descansando aí. Eu tava achando que ele ia estar procurando um lugar pra poder se esconder. Ah, faz sentido. Oh. Se eu fosse, se eu fosse ele, eu estaria fazendo isso também. Agora é contagem regressiva. 5, 4, 3, 2, 1. Não, não é possível. Ganhei! Não, onde você tava? Muito fácil. Onde é que eu tava? Onde é que eu tava? Um mestre nunca conta seu segredo. Tinha que você tava invisível, hein? Eu e o Felipe tá aqui embaixo, ó. Onde tem bola de futebol? Onde tem bola de futebol? Cadê? Aqui, ó. Bola de futebol aqui, ó. Cadê? Eu tava aqui, ó. Ô, Wesley, vem. Né? Eu tava aqui, ó. Eu tava aqui, aí eu me deitei aqui, ó. Aí eu tava aqui. Ah, tá, mas você falou bola de futebol, eu tava procurando bola de futebol grande, né? Não, pequenininha. Isso aqui é o quê? É futebol. Isso aqui é totó. Tá, gente, então agora a gente vai pra próxima. Pode contar, Felipe. Fala. Tá comigo? Tá contigo. Tá, deixa eu ir lá pra fora da casa pra não valer. Conta até 30, eu vou fechar aqui a porta e vamos embora. Vamos embora. 1... 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Eita, aumentou. Tô rápido assim. 13, 14. Vamos, 15, já me escondi no canto secreto. 17, 22, 23. Vai, 24. Felipe, pode vir, eu já me escondi. Pode vir. Beleza, tô indo. Pode ir também. Eita! Vamos ver se o Felipe vai achar a gente! Eu acho que eu já tô vendo alguém. Eu não vou falar que eu vi o Natan indo ali pra aquele. Ai, cala a boca, Wesley! Esse Wesley, ele é um ladrãozinho, hein? Vocês querem me dar uma dica? Eu tô no canto, não, tem só no final. Cadeiras. Muitas cadeiras? Local. Eita, que coincidência, porque eu tô aqui na cozinha. Errou! Ah, eu tô num local que tem um lugar pra sentar. Achei o Natan. Como assim? Tu me achou? É, eu vim aqui nessa direção aqui, porque eu saí de lá da cozinha, eu vi você e eu te achei. Não é assim que brinca, não? Como assim que você me achou, Felipe? Eu não tô entendendo. Eu não tô te vendo. Gente, não é possível. Eu não tô te vendo, Felipe. O Wesley tá com a tua skin, então? Ô, Wesley, você tá com a minha skin, cara? Não!
Gente, como não, assim? Não, tô não, gente. Tô escondido, tô parado. Não, oh, esse Wesley tá com a minha skin, hein? Não, eu juro, eu não tô escondido, eu juro tô parado. Que eu não tô vendo, Felipe. Gente, eu juro que eu não tô vendo, o Natan tá na minha frente. Natan, parece fazer de ponta. Eu juro que eu não tô vendo o Felipe. Eu não sei quem é o Felipe. Eu juro que eu não sei quem é o Felipe, velho. Mano, como assim? Tá, vamos procurar então, vai, vou te seguir então, já que você tá dentro. Peraí, não tá me vendo? Não, eu não tô te vendo. Ah, acho que ele tá invisível, ele tá invisível. Ah, vocês não sabem brincar! Eu tava tentando trollar vocês! Não, ah, mas eu acreditei. Não dá, mano, não dá. Ô, Felipe, me explica, como é que tu tá me vendo se eu tô... Ô, Wesley, vem pra cá, dá TP aqui. Dá TP em mim. Você tá me vendo? Não. E eu tô que vendo? Que o Felipe tá me vendo? Tá vendo só uma partícula. Gente, eu tô vendo nada inteiro, nada no olho, cabelo, o Felipe tá de hack, gente. Ele tá de hack, esse ladrãozinho. Eu não acredito nisso, velho. Ah, eu tava tentando trollar vocês, fazer um esconde-esconde invisível. Só que esse doidão aqui, ele tava me vendo. Como assim? Gente, para, eu não uso hack. Eu quero saber que hack você tava usando. Era Pixelmon. Ah, beleza. Então, gente, infelizmente essa trollagem não deu certo. Pra você que não assistiu, eu fiz uma trollagem de esconde-esconde, no qual eu usava as câmeras de segurança pra encontrar os meus amigos. Essa trollagem deu certo. E agora, eu tentei fazer uma trollagem ficando invisível e não deu certo. E não me pergunte por que ele tava me vendo, não me pergunte. Porque, olha só, eu tava cheio de poção de invisibilidade e ele tá me vendo. Como assim? Isso não faz sentido nenhum. Então, gente, é isso aí. A trollagem não deu certo. Mas se você não conhece o canal nem do Wesley, nem do Felipe, dá aquela passada no canal deles, que são canais bem legais. Não se esquece também de se inscrever no canal, ativar o sininho e deixar o like, que é muito importante. É isso aí. Um beijinho para as meninas. Um abraço, meninos. Ou um beijinho para os meninos. Um abraço, meninas. Dá um tchauzinho aí, galera. Tchau. Você roubou, viu? Você roubou, Felipe. Roubei nada.